Não se esqueça de deixar seu like, se inscreva e ative o sininho para receber notificações de novos vídeos. Olá, sejam bem-vindos em nosso canal. Agradecemos a sua presença e a sua audiência. Muito obrigado. Vamos falar do estado do Maranhão, município de Grajaú, na vizinhança do município de Balsas, grande potencial de agricultura. Área total 931 hectares, uma fazenda de dupla aptidão. Região de safra e safrinha muito provável. Área aberta em pastagens. Área de aproveitamento excelente para agricultura. Altitude muito boa, 310 metros. Uma topografia plana, teor de argila de 20 a 30%. Tipo de solo, terra vermelha e terra amarela. Índice pluviométrico de 1.600 a 1.800 milímetros por ano. Logística, 55 km após a cidade Formosa da Serra Negra, 90 km pela Faeto. Acesso via Grajaú, 135 km até a propriedade. Acesso via Balsa, 145 km até a propriedade. Estradas trafegáveis e conservadas em ótimas condições o ano todo. Excelente fluxo para caminhões e carretas, benfeitorias, casa sede, energia elétrica e curral. Documentação 100% regularizada. Preço por hectare R$ 10.741. Preço total 10 milhões de reais. Condições de pagamento 50% de entrada e o saldo a combinar comprador e vendedor. Nossa imobiliária cresce a todo dia, graças aos nossos companheiros e parceiros. Atuamos no Mato Grosso do Sul, Tocantins, Pará e Maranhão. Temos centenas de imóveis à sua disposição. Trabalhamos exclusivamente com compradores e vendedores. Se você tem uma fazenda para vender ou comprar, fale com o nosso time através desses números aqui. Nós estamos prontos para lhe atender.